tá difícil matar o Erlang, né? Se você entrou nesse vídeo, é porque você tá com dificuldade de vencer esse miserável, que é realmente difícil. Mas nesse vídeo, eu vou te mostrar uma maneira que você vai conseguir matar ele de uma forma muito fácil. Mas é tão fácil que perde até a graça. Não é bait. Então faz o seguinte, ó. Assiste até o final, porque você precisa entender como fazer a batalha funcionar, tá? Então eu vou mostrar aqui tudo que eu tô usando, cada detalhe dessa build, para essa batalha que eu vou mostrar funcionar e você conseguir. A essa altura do campeonato, eu tenho certeza que você já tem tudo aqui na mão, é só montar e fazer. Então, ó, primeiro assiste, depois, quando você matar ele, deixa um comentário aqui, que o seu comentário me ajuda muito, tá? Eu quero saber se você também conseguiu, se você venceu e fez o final verdadeiro, tá? Então vamos lá, começando pelo começo, ó. O mais importante de tudo, toda essa batalha é focada aqui no leque de folha, tá? Por quê? Porque o Erlang, ele tem uma barra de defesa, tá? E quando a gente joga o leque em cima dele, esse leque sozinho arranca a defesa dele toda e é baseado nisso que a gente vai jogar, tá? Só que pra gente conseguir usar o leque várias vezes, a gente precisa ter um ki, precisa conseguir restabelecer o ki durante a batalha para recarregar o leque e conseguir usar. Então, primeira coisa é o leque, tá? Aqui a arma que eu tô usando é a do Kong, que a gente consegue finalizando o jogo lá no capítulo 6, né? Beleza? Bom, espírito. Guai Libélula. Por quê? Porque, olha só, o benefício. Ela tira mana, HP, HP e mana e vigor, mas não importa. O benefício que a gente quer dela aqui, ó, aumenta ligeiramente o ki de acertos. Então, assim, cada vez que a gente acerta, recupera um pouco de ki. Então, Guai Libélula. Esse é o espírito, tá? Eu consegui usando ele. Agora, o 7 completo. O 7 é esse aqui, ó. O 7 Dourado da Fúria. Esse 7 a gente consegue depois que a gente mata o Buda Dourado. Ele é o chefe do capítulo 3, do gelo, né? Então, assim, ó, é 7 completo. Por quê? Olha só. O primeiro bônus não interessa pra gente, mas o segundo, ó. Acerto críticos e derrota conseguem um pouco de ki, tá? A gente vai dar bastante acerto crítico e vai conceder ki. A mesma coisa, ó, o 7 todo, tá? Ó, completo pra recuperar o ki. Fechou? Ah, mas esse 7 é fraco. Confia. Você tem a opção de ir lá no ferreiro, no tigre e upar. Não precisa, tá? Eu não upei e consegui matar. Aqui, ó. Nos objetos raros, eu tô usando o botão dourado, que com a saúde cheia aumenta o meu ataque. Esse cinto de conchas brancas, que aumenta ligeiramente o ataque. E esse olho de gato, que aumenta ligeiramente a chance de acerto crítico, tá? É muito importante o crítico pra gente conseguir recuperar o ki. Bom, no porongo você escolhe o que você quiser, tá? Tanto faz. Mas tem um porongo que ele recupera o ki, tá? Na verdade não é o porongo, é o no preparar. Aqui eu tô no NG+, mas eu vou ensinar você, ó. Aqui nos tônicos você vai usar glândulo mata tigre para aumentar o seu dano. Eu recomendo, não é, aqui não é obrigatório, esse amplificação Aurora Long, porque ó, aumenta imensamente o ataque, chance de crítico e dano crítico por um longo período de tempo. Esse aqui, se você usar, vai te dar muita vantagem nessa luta, mas é um só, é difícil fazer, então você, né, não pode errar. Repelente dos males, caso você precise para tomar menos dano. E glano de amplificação, porque esse aqui tem bastante, você pode farmar e pode fazer também, fabricar. Aumenta a chance de crítico, aumenta um pouco, mas aumenta, tá? Então esse aqui ajuda muito, ok? Bom, aqui no lance do... desenvolvimento, aqui, vamos para cá. Deixa eu explicar. Aqui no, na questão dos que você vai usar, eu upei mais o que a gente usa mesmo e tudo mais, sabe? Tipo, não tem muito segredo aqui não, que você uparia normalmente, tá? Aqui, ó, no sobrevivência, dá uma... tem que upar a vida, né? Upar um pouco o vigor e tal. Agora, esse aqui você tem que dar ênfase total. Aumenta
a chance de crítico, tá? Upa esse aqui no total. A defesa não importa muito, mas esse aqui, ó, aumenta também o dano do acerto crítico. Isso aqui é bom, né? E aumenta o ataque. Esses aqui, ataque, chance de crítico e dano de crítico. Esses aqui são principais, você tem que upar esses aqui, beleza? Dano de crítico, chance de crítico e ataque, ok? Fechou? Aqui, ó, postura do bastão. Eu upei esses aqui, que são os comuns mesmo, né, que a gente tem, normal. E aqui, esquece essas posturas aqui, ó, foca na postura ofensiva. Aqui você tem que ter esse, esse, esse e esse. Esses são obrigatórios para funcionar essa batalha, tá? Se você tiver como upar mais essa coluna toda aqui, ó, e esse aqui não importa tanto, mas essa coluna toda aqui, ó, show. Mas esses quatro aqui, né, e esse aqui também é muito legal. Mas esses quatro aqui são obrigatórios, fechou? Se tiver como dar uma atenção para esse aqui também, ajuda bastante, tá? Para você conseguir fazer isso aqui, ok? Show? Beleza. Bom, deixa eu ver aqui na questão do porongo, o que, que a gente pode fazer no porongo, tá? Não dá atenção porque eu tô aqui, não, que eu tô no NG mais já. Mas vamos lá, preparar. Ó, este porongo aqui, ó, ele é imprescindível, tá? Este aqui é imprescindível. Poente dos nove céus. Por quê? Cada gole, tá? Cada gole concede um valor considerável de ki. Ou seja, quando acabar o furacão, você vai usar em alguns momentos, você vai dar um gole, vai subir muito o ki. Tipo, 40%, 35% do ki. Vai recuperar. Muito importante esse porongo aqui, tá? Então, assim, dá uma ênfase nisso aqui. E aqui no que você tiver, eu não sei o que, que você vai ter aí, né? Mas se você tiver coisa pra aumentar o dano, se tiver coisa pra aumentar chance de crítico, É tudo muito bem-vindo. Ó, esse aqui, por exemplo, ó. Esse aqui eu acho que você deve ter. Sangue de galo de crista dupla. Aumenta a chance do acerto crítico quando você toma um porongo. Então, vale muito a pena, certo? Show de bola. Build prontinha, feita. Agora é o seguinte, tá? Vou te mostrar a tática pra você matar o bicho. Agora que você já entendeu tudo sobre a batalha, certo? Vamos lá. Ó. Aqui na batalha, você vai soltar o furacão logo de começo. Soltou o furacão? Deixa o furacão acabar com a defesa dele, ó. Acabou? Você vai dar uma estocada. E vai emendar essas estocadas assim. Aí, ó. E mantém o direcional indo pra cima dele, ó. Olha o tanto de crítico. E olha o ki do furacão voltando. Ó, vai ativar a segunda fase. Tive que bater um pouquinho mais, né? Beleza, não foi perfeito, mas deu certo. Ativou a segunda fase. É isso mesmo, tá? A batalha. Agora, qual que é o segredo? Esquiva disso aí, eu tomei um porongo, você viu? Ó, tomei um porongo sem precisar pra encher a ventania. Bom, tomei, era só pular, fiquei invisível. Por que eu fiquei invisível? Pra eu poder jogar o furacão sem ele me acertar, ok? Agora eu preciso dar um chute nele pra aparecer. E deixa o furacão agir, ó, pra acabar com a defesa dele. Ok, tenho que bater agora. Não consegui, cometi alguns erros. Agora sim, ó, bati, stunei. É isso aí, a batalha é isso, tá? Consiste em você ficar invisível, soltar o furacão. Depois que ele tiver sem defesa, acaba aí com a vida dele, ó. Beleza, terceira fase. Agora você tem que desviar, mas não é nada difícil, né? Ó, essa parte é tranquila. Show. Ainda, ó, tomei um porongo pra encher o furacão, fiquei invisível. Ele vai acertar todos esses negócios lá no meu clone, ó. Show de bola, tem que ficar invisível aí. Agora tem que soltar o furacão. Beleza. Eu ia bater nele, mas o cachorro me acertou. Tranquilo, não tem problema. Eu cometi algumas falhas. Se você não cometer falha, vai ser mais fácil ainda pra você, ó. Beleza. Segue o baile. Essa estocada, o que você faz? Você segura o ataque forte. Quando o ataque forte acertar ele, você dá tipo uma esquivinha pra trás e segura o quadrado. Pronto. O ataque fraco, né?
Ó, deu algumas merdinhas aí. Tudo bem. Aí agora eu vou ter que esquivar. Como eu vi que ele ia fazer esse negócio aí, eu fiquei invisível. Beleza. Só que eu ainda não tenho o furacão. Vou ter que bater nele pra encher o furacão, ó. Encheu. Show. Só que agora eu não tô invisível, então vou ter que soltar o furacão no meio da treta. Se você não cometeu o erro que eu cometi, vai ser mais fácil ainda pra você, tá? Eu só preciso soltar o furacão. Tô tendo que desviar aqui porque perdi a invisibilidade. Beleza. Vou ficar invisível provavelmente. Beleza, agora enchei a vida. E furacão nele, ó. Beleza? Só precisei sobreviver até ficar invisível. Vai quebrar. Ó, a defesa dele. Se você não cometer esse erro, vai ser mais fácil ainda pra você. Beleza, quebrou. Agora é só matar, ó. Aqui não tem erro, tá encostado no canto. Matamos ele. Certo? É isso, matamos ele. Eu vou parar aqui pra você não tomar spoiler. Certo? Então é isso, matamos ele. Faz do seu jeito aí. Comenta qualquer dúvida. Comenta que eu vou tirar sua dúvida também nos comentários. Espero ter ajudado. Deixa o seu comentário quando você matar ele também. Valeu teu like, se inscreve no canal e acompanha as lives porque tá supimpa demais. É nóis, hein? Boa sorte aí.